A pessoa chega aqui esbaforida, ainda falando sobre o tal do time que tá aqui, gente, handball. E a gente não consegue, a menina cantando aqui, doida pra me botar no time pra dançar. Doida, se apaixonaram por mim pela coreografia que eu faço, não foi verdade esse bilhete? Mentira, ninguém quer. Vamos lá, o Emerson tá pronto? Daqui a pouco o Emerson vai entrar com o Minuto Oferta. Enquanto isso, você que tá do outro lado, fica ligado, porque o talento da comunidade é hoje. Elas cantam, essas mulheres maravilhosas, essa cidade inteira. Todo mundo junto e misturado aqui de todos os pontos da cidade. Vambora com o Emerson Santos. Vou chamar aqui de novo, Gisele. Se vira. Emerson Santos. O Emerson tem coração de osso, viu? Todo cachorro é dono. Vai, Emerson. Compre diretamente, é claro, da Tropical Multiloja. Meu amigo, minha amiga, chega mais. Nada de canto de sereia, o menor preço da cidade, a facilidade, o atendimento é nessa loja aqui no... Como é que é, gente? A Márcia falou, eu lembrei, a Márcia tem um coração de quem que ela falou, hein? O que que é, hein? Hein, Márcia? Te pego. Gente, aqui na Tropical Multiloja, aqui na Saldanha Marinho, no centro de Manaus. Olha só esse centro de mesa aqui, ó. Tem a cor preta, tem a transparente, tem a bó. Olha esse modelo aqui, ó, que você vai encontrar. É o centro de mesa giratório de vidro aqui na Tropical Multiloja. Vamos deixar a sua mesa do Natal, a sua mesa muito mais bonita e completa, comprando o seu centro de mesa aqui na Tropical Multiloja. Lembrando que domingão estaremos te aguardando aqui, isso mesmo, loja está aberta te aguardando para você comprar e economizar. A maior variedade você encontra, é claro, aqui na Tropical Multiloja. Vem cá, que aqui não tem canto de sereia não, porque o menor preço é aqui. Por isso está todo mundo aí, os clientes comprando, aproveitando e economizando. Agora é o seguinte, vamos falar de organização. Sim, organização da sua casa, organização do seu quarto, organização principalmente do seu produto de maquiagem. Olha a variedade e a quantidade em produtos organizadores que você vai encontrar aqui na Tropical Multiloja. Detalhe, o preço mais barato da cidade, com qualidade, e você vai organizar todo o seu material, seus pincéis, todo o seu material, é claro, de maquiagem, você vai encontrar aqui na Tropical Multiloja. Olha a quantidade, a variedade, os tamanhos, as cores que você vai encontrar aqui na Tropical Multiloja, na Saldanha Marinho, no centro de Manaus. Tenha facilidade no pagamento, domingão estaremos te aguardando aqui para você fazer todas as suas compras. Você sabe, é a loja número um no seu coração, é a loja onde tem tudo que você precisa e você quer em um só lugar. Segue a gente aí nas redes sociais, no Instagram, também no Facebook, para você conferir todas as nossas ofertas e promoções. Bora organizar? É claro, aqui na Tropical Multiloja. Volto contigo, Márcia. Obrigada, Emerson. Muito obrigado, Emerson Santos, que traz sempre os melhores destaques do Minuto Oferta. Mais uma vez, passageiros viveram momentos de pânico e terror dentro de um ônibus, o transporte coletivo, e foi ontem. Um passageiro foi esfaqueado porque ele reagiu a um assalto que estava acontecendo na linha 652. Quem traz os detalhes é a Samara Maciel. O casal anunciou o assalto em frente a uma escola de samba aqui da capital, segundo testemunhas que não quiseram se identificar. O homem estava com canivete ameaçando os passageiros. Minutos depois que eles anunciaram o assalto, esse homem foi surpreendido por um passageiro. A partir daí começou uma luta corporal e foi nesse momento que o passageiro foi atingido com vários golpes nas costas. Ele foi socorrido e encaminhado a uma unidade hospitalar aqui da capital e, segundo os policiais, ele não corre risco de vida. O homem que estava assaltando o ônibus foi identificado apenas como Fábio. A mulher até o momento não foi identificada, mas nós sabemos, segundo os policiais, que ela é uma venezuelana. Eles seguem sendo procurados pela polícia. Olha só, não tem que reagir, nunca reagir. Um homem foi preso suspeito de invadir e assaltar estudantes e funcionários de uma escola lá no bairro Cidade de Deus. Durante a ação, ele esfaqueou uma aluna. É destaque que a gente põe agora no ar. Alderlan Patrício da Silva, de 26 anos, invadiu uma escola de tempo integral no Valparaíso, Cidade de Deus, e feriu uma estudante de 12 anos com vários golpes de gilete. Ele pulou o muro da escola, por óbvio, realizou um assalto, mas, na prática, os estudantes ali estavam brincando de polícia e ladrão quando ele anunciou o assalto.
O caso aconteceu no dia 4 de dezembro. Depois do crime, o suspeito ficou escondido na mata durante 8 dias. Ele foi abordado pela polícia quando saía da mata. Com ele, foi apreendido um simulacro de arma de fogo. Ele foi abordado pela polícia militar com outros comparsas de posse, também de um simulacro de arma de fogo. Fato este fez com que o mesmo fosse conduzido para a delegacia. Alderlan já responde por porte ilegal de arma de fogo, ameaça e homicídio, e agora vai responder pelo crime de roubo. Foi preso, a casa, não tem mais casa para ele não, caiu a casa, caiu o muro, caiu, foi tudo. Olha só o que eu vou trazer para você agora, um caso diferente. Shrek, é o caso do Shrek. O quê? Só que o do Amazonas acabou preso pela polícia. Você quer saber por quê que o Shrek do Amazonas, sabia nem que já tem Fiona do Amazonas também? Só tem Shrek. Tem a Polly também? Que história é essa, minha gente? Me conta essa história, Samara. Exatamente. Isso não é uma historinha infantil aí de um romance para crianças de desenho, não, viu? O nome do Shrek, o nome verdadeiro dele é Silas da Silva. A polícia lá de Alvarães percebeu uma movimentação um pouco suspeita na cela do amigo dele, o Edmilson. Eles perceberam uma movimentação estranha lá na grade da cela e daí eles começaram a fazer uma ronda em volta do quartel quando eles encontraram o Shrek tentando jogar uma sacola com bolachas e também porções de cocaína por cima do muro para que o Edmilson pudesse consumir esse entorpecente lá dentro do presídio. A polícia efetuou a prisão em flagrante do Shrek e agora ele vai responder aí na justiça por mais um crime aqui no estado do Amazonas. Mais um crime, como se não bastasse o que ele já tem, vai responder mais um crime. Quem vem agora é ele, Emerson Santos, no Minuto Oferta. Volta às aulas, diretamente aqui do Shopping das Utilidades, na Zona Leste de Manaus, antes da bola do Jorge Teixeira. Eu já estou preparado. Ale, cadê a tua? Olha da Ale, unicórnio com glitter. Tem jeito que a gente gosta, unicórnio com glitter. Gente, volta às aulas é aqui no Shopping das Utilidades. Chegou muita coisa bacana, chegaram vários cadernos aí, ó, a partir de R$ 5,25, caderno brochurão. E temos também os de personagens a partir de R$ 5,99, que você já pode correr pra cá e comprar. É um mais bonito que o outro. Olha só aqui as mochilas que você vai encontrar aqui no Lucas Neto, aqui nessa loja, que é a loja mais completa da cidade da Zona Leste de Manaus. Temos aqui o kit completinho, que é a sensação do momento, sensação da criançada e o Lucas Neto. Temos de carrinho, R$ 125,00. Temos a mochilinha, que é essa que o Emerson tá usando, que tá saindo por R$ 83,00. Olha! Temos a lancheira e também temos o estojo. Então já tem o kit completinho. Então você já pode vir pra cá, compra tudinho, compra os cadernos, compra também os materiais, que também temos massinha, tem lápis de cor, tem pincel, tem régua, a gente tem de tudo. E além dos nossos materiais escolares, também temos maquiagens e itens aí pra tua casa. Então aqui é a loja completa de tudo, você vai encontrar por aqui. Shopping das Utilidades, compre, economize! É isso mesmo, dá uma passadinha aqui. Ah, tem um detalhe, amanhã é sabadão e domingo. Isso, amanhã estaremos abertos de 8 até 17. E no domingo, se você não tiver tempo de vir durante a semana, de 8 até meio-dia. Agora... é contigo, viu? Dá uma passadinha aqui, tenho certeza absoluta que você vai comprar e economizar. Por isso tá todo mundo ali, ó, comprando, aproveitando e economizando! Márcia, escolhe a tua mochila aí, ó. Aquela ali parece com a da Márcia, aquela ali, ó. É, a do unicórnio. É contigo, mulher! Olha, Emerson, tá parecendo uma criancinha, Emerson, com essa mochila, hein? Queria dizer não. E com esse dente de cepacol. Aparecendo uma mochila. Vamos lá, o Márcio Paz Barreto está lá no Gustavo Nascimento. Eu falei para você que a gente ia mostrar a resposta da comunidade. É isso que importa aqui no nosso programa da comunidade. Você tem voz, você que manda. E a gente faz acontecer aí na sua comunidade. E depois de uma denúncia que a Patrícia de Paula pegou lá no Gustavo Nascimento, a gente viu as obras acontecendo. Tem como eu olhar aqui o Márcio Paz Barreto? Vai, Márcio! É comigo, Marcos Alasmar. Deixa comigo que agora a gente está aqui no Gustavo Nascimento justamente para prestar contas com a comunidade, né? Nós estamos aqui na Rua Pavão, onde no início do mês, você bem disse aí que a nossa querida amiga Patrícia de Paulo esteve aqui porque a comunidade estava reivindicando melhorias de infraestrutura. Essa aqui é a Rua Pavão. Você está vendo que os funcionários da SEMINF, Secretaria Municipal de Infraestrutura, eles estão no local trabalhando ali embaixo. Eles estão limpando parte da rua, porque ali tem um buraco lá enorme. Então, tá aqui a máquina trabalhando. Deixa eu conversar com o Cícero, que é o responsável aqui.
da Semimfa, ele topou falar com a gente. Vem para cá, Cícero, vem para cá, porque isso é importante a gente prestar conta com a comunidade. Quando é que vocês chegaram aqui para começar o trabalho de tapar buraco aqui? Nós chegamos terça-feira aqui, né? Tava muito feia essa ladeira ali, os ônibus não estavam mais passando essa ladeira aí embaixo. Só que a gente já concluiu uma ladeira, tá ótima a ladeira, tá descendo, tá subindo, já ótimo. Aí tem esse buraco aqui, aqui perto do quebra-mola, que também tá feio demais, mas a gente botou pedra já, um lado, liberamos um lado e agora vamos fazer o outro lado, que vamos botar pedra hoje de novo para concluir esse buraco também. E lá embaixo mais tem outro, que é na pracinha, que tu viu, né? A gente vai concluir a partir de segunda-feira, se Deus quiser, tá tudo ok já. Olha, Márcio, nós passamos lá, né, que essa principal aqui é uma das principais, na verdade, a Rua Pavão, que dá acesso a Camapuã. Né? E essa rua estava realmente intrafegável. O ônibus não passava mais por aqui por conta desses buracos. Mas agora o ônibus está passando normal. Normal, está passando normal, normal. Passando o ônibus normal, tudo normal. E olha aqui. Valeu, Cícero. Obrigado aí pela colaboração. Aqui, ó. Pode virar para cá, Marçal. Vamos virar para cá, porque olha lá. Tem funcionário aqui para cima também. Já taparam ali parte do buraco. Você está vendo que os carros estão passando até melhor aqui. Olha aí, ó. Passando justamente no local onde os funcionários aqui da Secretaria de Obras, né, já colocaram o asfalto, né, taparam já aqui, pelo menos, mas que a gente pode ver é que tinham, olha só, 1, 2, 3, 4, esse aqui era grande, hein? Esse aqui era grande, Márcia. 4, 5 aqui em cima. Então, pelo menos só nessa parte aqui, ó, 5 buracos foram tapados. Você pode ver que aqui o buraco era grande e realmente atrapalhava o fluxo de veículos aqui nesse trecho da Rua Pavão. Mas como o Cícero falou, o trabalho segue, é muita, mas é muita obra de infraestrutura que precisa ser refeita. E eles estão aqui no Gustavo Nascimento. Eles vão continuar, essa equipe continua aqui, segundo o Cícero, até a semana que vem, trabalhando para tapar os buracos aqui e trazer mais qualidade de vida para os moradores aqui do Gustavo Nascimento. Você está vendo pouca gente aqui? Mas, Márcia, são 12h25 e a rapaziada está trabalhando aqui. Quando chegar a marmita do almoço, claro que eles vão dar uma paradinha, vão comer, mas aí à tarde segue com o trabalho de tapa-buraco aqui na Rua Pavão do Gustavo Nascimento. Eu sigo com você aí, já com essa prestação de serviço aqui da Rua Pavão do Gustavo Nascimento. Obrigada, obrigada, Márcio Paz Barreto. Manda um beijo pro Anderson Tavares, tá? Que é meu charazinho, meu querido amigo. Olha só, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, pode avancar para mim aqui na tela. Vai, que o Avancar é Natal feliz com o Avancar. Você que tem o seu cartão Avancar pode ganhar uma super premiação com o seu cartão Avancar. É, e olha, é premiação entre 28 de novembro a 20 de dezembro. Você tem que mandar a sua foto com o seu cartão Avancar, tá bom? Não se esquece não, e de comprar também com o seu cartão Avancar. O resultado da promoção vai ser no dia 21 com o Albério, com o Albérico na Rádio Nativa, na 95.1. E vai ser entregue toda a premiação aqui ao vivo. Não se esqueça de participar conosco aqui do nosso Avancar, tá bom? Tá dado o recado, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Agora chegou a hora, do nosso Segredo do Cofre. Sim. Vai ter Segredo do Cofre. São R$100. R$100 pra você que tá aí do outro lado. Um oferecimento da Madame Itadá. Minha querida Cris da Madame Itadá, muito obrigada pela parceria que você tem aqui com o nosso Segredo do Cofre. Se você descobrir o Segredo do Cofre, você leva pra casa R$100. E R$100 nesse mês de dezembro é um prêmiozão, viu? Dá pra fazer muita coisa. Dá pra comprar o rancho, dá pra arrumar ceia, dá pra fazer muita coisa com esses R$100, viu? Liga pra gente, 3307-3950, pra poder tentar descobrir qual é o segredo do cofre. E atende a ligação animado, tá bom? Vamos atender feliz da vida? Alô? Alô? Oi, tudo bem? Tudo bem, tudo very good, tudo ótimo. Quem tá falando? Quem tá falando? Clei Jorama. Clei Joelma? É isso? Não, Jorama. Joelma de que bairro? Não, é Clei Jorama do Nova Leste, Amazônia no Medir 2. Não, como é seu nome e de onde é que você tá falando? Clei Jorama. De que bairro? Clei Jorama.
Amazonino Mendes 2. Beleza, baixa o volume do televisor e fala comigo só pelo telefone. Ok. Tá bom? Eu ainda não entendi. Não sei se é Cleide ou se é Joelma. Mostra aqui pra mim as 10 combinações, vamos lá. Olha, tem 10 combinações. 1, 2, 3, 4, deixa eu ver aqui. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Escolhe uma combinação de 1 a 10. Se acertar o segredo e abrir o cofre, leva pra casa 100 reais. Me diz um número de 1 a 10. 2. Número 2 é o número 2510. Atenção, tá aqui, 25. Será que acertou? Não acertou! Não acertou! Não tem problema não, pode insistir e pode participar quantas vezes quiser. Não tem problema. Tem outro telespectador na linha para participar do Segredo do Cofre? Flavinha. Flávia botou na sexta-feira o cofre, porque a Flávia quer que a pessoa leve 100 reais nessa sexta-feira. Alô? Oi. Oi, quem fala? Yasmin. Yasmin? É Yasmin? Sim. Yasmin, fala de que bairro, Yasmin? Tarumã. Lá do Tarumã, Yasmin. Escolhe uma combinação de 1 a 10. 9. Número 9. 80. 13. Não acertou, Yasmin. Obrigada pela participação, obrigada por ligar pra gente. Vamos para mais uma ligação do Segredo do Cofre, a última desse break. Depois a gente negocia com a diretora para ver se ela coloca mais alguém, se a pessoa não acertar agora. Alô? Alô? Quem... Oi! Oi, quem fala? Ariana. Ariana, fala de que bairro, Ariana? Do São Lázaro. Do Coroado? São Lázaro. São Lázaro, escolhe uma combinação de 1 a 10, Ariana. De 1 a 10, peraí. 10. Número 10. O número 10 é o 1407. Não acertou. Vamos pro intervalo. Daqui a pouco a gente volta. Não sai daí não, que daqui a pouco a gente tem mais Elas Cantam.